Hoje é dia 17 de 4 de 2022, domingo, 11 horas e 20 minutos. Nós estamos realizando o culto cristão no lar e nós optamos nesta fase pela leitura desta obra. Universalismo crístico. O futuro das religiões é um livro profético que procura preparar a humanidade para a visão espiritual do futuro. A busca consciente de espiritualização, em oposição à submissão religiosa atual, que escraviza ao invés de libertar, adotando uma metodologia simples, filosófica, baseada em três alicerces principais. O autor nos apresenta a ideia central que procura unir os ensinamentos de todas as religiões e propõe um mecanismo evolutivo para que ela mantenha sempre atual e dinâmica, resolvendo a maioria dos problemas das religiões, a estagnação em meio a um mundo em constante movimento. Em desdobramento espiritual, ele visita as esferas espirituais superiores e as regiões sombrias do astral inferior para obter a opinião dos mestres da luz e dos magos negros sobre o universalismo crístico. Em uma segunda parte, narra a ação dos precursores da nova era para implantar na Terra a visão espiritual do terceiro milênio. Com leveza, idealismo emocionante, o jovem Rafael, orientado pelo alto, ao lado de sua alma gêmea, Érica, impressiona multidões com a sua sabedoria e lucidez espiritual, inspirando os idealistas, silenciando ortodoxos, retrógrados. Um livro que funde os estilos já apresentados em sob o signo de Aquário e a história de um anjo, como diz Hermes no prefácio: todo aquele que desejar ser livre, busque a verdade por suas próprias mãos. Por seu próprio querer, siga as próximas páginas. Roger Bottini. Roger Bottini Paranhos nasceu em Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul, onde reside desde 1969. Formado em administração de empresas pela PUC, pós-graduado em sistemas de informação, telemática
pela Universidade Federal, trabalha no Banco do Estado do Rio Grande do Sul como analista de sistemas. É médium desde a infância. Quando passou a perceber a presença de espíritos necessitados, posteriormente, tinha instrutores que o convocaram para o trabalho que, ora, realiza através da divulgação das verdades imortais. Atualmente dedica-se em especial à missão de promover, divulgar a visão espiritual do terceiro milênio, o universalismo cristão, que é justamente o tema central. E uso como título desta obra. Roger Bottini Parenos, Universalismo Crístico, O Futuro das Religiões, obra mediúnica orientada pelo Espírito Hermes, primeira edição, 2007, editora Conhecimento. Obras editadas pelo mesmo autor, através da editora Conhecimento. A História de um Anjo, ano de 2000. Sob o Signo de Aquário, ano de 2001. Akhenaton, ano de 2002. A Nova Era, ano de 2004. Moisés, ano de 2004 também. Moisés 2, ano de 2005. Universalismo Crístico, ano de 2007. O Pensamento de Hermes. O Homem Nada Sabe, mas é chamado tudo conhecer. Roger faz um agradecimento. Obrigado, meu Deus, por me tornar intérprete de tua vontade na Terra para a nova era. Prefácio, página 9. Todo o trabalho que realizamos até aqui teve como objetivo principal proporcionar aos leitores uma melhor compreensão do conteúdo deste livro. Assim como é necessário subir os degraus de uma escada para chegar a um objetivo que está além do nosso alcance, os nossos 6 livros anteriores buscaram preparar a humanidade para uma era nova, era de compreensão espiritual, que a partir deste instante apresentaremos de forma clara, acessível, com o passar dos anos, décadas, séculos. A humanidade foi pouco a pouco ampliando a sua consciência, o que exigiu um novo modelo espiritual para tentar responder à eterna pergunta: quem somos? De onde viemos? Qual o objetivo da vida? Neste atual momento, no limiar de um novo ciclo evolutivo para a humanidade, física, torna-se urgente compilar uma atualização
nos tratados espirituais da humanidade, de todas as culturas, de todos os povos, de forma irrestrita, de forma universal. Os seres eleitos para habitar a Terra no terceiro milênio, entre eles filhos, nossos filhos, nossos netos, tratam-se de almas mais avançadas, que possuem uma compreensão maior do Criador e da finalidade de sua obra. Logo, temos a obrigação de oferecer-lhes um terreno espiritual fértil, livre de dogmas, para aqueles que possam expandir as suas mentes, expandir seus corações, à busca de uma evolução ainda não obtida em nosso mundo, em função das limitações impostas por aqueles que ao longo da história se auto-intitularam donos da verdade. O verdadeiro sábio é aquele que reconhece suas limitações e compreende que ainda está na busca da verdade. Quanto mais sei, nada mais sei. Sei que nada sei. Afirmou-nos Sócrates, estimulando-nos a cultivar a humildade frente à magnânima obra do Criador. Deus é a suprema sabedoria. No entanto, ainda somos muito limitados para compreendê-lo em toda a sua glória. Sendo assim, o que possuímos são verdades relativas que precisam ser estimuladas. Passo a passo, em direção ao progresso, para lentamente diminuirmos a longa distância que nos separa do Criador. Acreditar que toda filosofia espiritual já foi descoberta ou ditada por determinados gurus, líderes religiosos, escravizar-se à ignorância. Os grandes avatares da humanidade foram divinos professores que ensinaram ao seu tempo aquilo que a humanidade tinha capacidade de absorver. Observando através deste enfoque, percebemos que o processo de aprendizado está em aberto. Todo aquele que deseja ser livre busca procurar a verdade por suas próprias mãos, sendo senhor de seu próprio destino, que nos liga nas próximas páginas. Quem assina é Hermes, a 10 de 8 de 2006, Porto Alegre.